Eu achei legal porque a gente está falando aqui dos líderes mundiais, né? Que estão lá e não bem que os líderes vão no primeiro dia depois cai fora. Presidente já está aqui, né? Nem agora é negocinho, agora é De qualquer maneira a gente tem que saber qual é a nossa parte. Então eu achei legal uma listinha que você trouxe para a gente de uma advogada importante, Adriana. <laughs> Isso, a Raquel Biderman, ela, ela é da World Resources International, é uma parceira, é, é, uma, é uma ONG parceira da ONG brasileira Uma Gota no Oceano que uh, vem militando muito nessa causa, sobretudo uh, da preservação das águas, né, André? E, e ela escreveu um artigo que é um pouco trazendo para nossa, para a realidade do cidadão comum, né, é, baixar um pouco no, no terreno da vida real, né, do dia a dia, é, essa reflexão sobre clima e o que o cidadão comum pode fazer. É, em casa ou sensibilizar seus amigos. É coisas, são coisas que, que André tem falado muito né, em todas as vezes que ele vem aqui. Mas eu achei curioso porque a gente fica com as atenções muito voltadas nesse discurso macro e, em alguma medida, achando que não, não tem nenhum papel. Maria, vou até é, confessar para você aqui uma coisa que eu acabei de fazer lá em casa. Troquei as lâmpadas todas de, de croicas para LED. E é, troquei as descargas do banheiro por aquela inteligente que, que, que é, economiza água. Opa. Então é uma, uma atitude beija né? mas que tem algum impacto no consumo de, de água do prédio. já vai te dar uma estrelinha. Eu vim buscar essa estrelinha hoje aqui, Maria, <laughs> com o trigueiro. Então, é, olha lá, a listinha dela é bem curtinha, são cinco itens que ela considerou principal. O primeiro deles é a redução do consumo de energia, e aí tanto apagar a luz, quanto trocar lâmpadas por outras eficientes, quanto desligar aparelhos em standby, quanto é, reduzir, uh, fazer troca de aparelhos por aparelhos mais eficientes, aqueles que têm celular, geladeira, ar condicionado, uh, máquinas de lavar. Isso gera realmente consumo de energia. Reduzir o consumo de super De maneira geral. Sejam né? quais forem. Roupa demais, sapato demais, comida demais. A gente desperdiça muito comida. Em alguns casos no Brasil, se fala em 30, 40, até 50% dos alimentos in natura são altamente é, descartados, né? Porque as pessoas. Compram errado, consomem errado. Ah, a outra, Maria, e aí ele fala isso: olha, quando você é, consome supérfluo, ele acaba virando lixo, vai lotar aterros sanitários, ou os lixões, que já deveriam estar banidos, mas ainda não estão, né, André? É, e emitir gases do efeito estufa. Comprar produto é, orgânico para reduzir consumo de agrotóxicos e, e fertilizantes de modo geral, deixar o carro em casa sempre que possível. E quando não for possível, dar carona, né, Tom Leão? Isso A gente aí. aqui vem que vocês tiveram isso, Mais uma estrelinha aqui para os dois. Ó Agora, o motor flex, bote etanol. Bote etanol. Em mas, de clima, Etanol é porque é renovável, mas emite... emite. Mas, mas a emite cada safra produção. de cana, sequestra carbono. Vou ganhar outra ciclo. estrelinha, que vocês sabem que eu uso etanol é. independentemente é, do preço. Mesmo se a conta hum. sai desfavorável... Flávio Oliveira usa etanol. não. Tem meu caderninho que eu provo, né? Todo é o meu isso abastecimento. Tada com e, esse caderninho. <laughs> e o pasto, né? O bife é que ela chama de baixo carbono, que vem de gado criado de forma a, a emitir menos, menos carbono. Como é que a gente sabe? É, isso? Por exemplo, é. não ser é, pasto de queimada, né, Maria? Mas isso aí, como Mas é que a gente sabia isso uma uma carne, assim, é? Né? Pois é, tem que, ter um, tem que ter um certificado. Então, você vai ter que descobrir quem é o, o fornecedor. É, ambientalmente ou sócio ambientalmente correto do, da carne que você Existe uma um curso para você certificar a carne brasileira. Não é fácil organizar essa cadeia produtiva com selagem e certificação, mas a gente está caminhando. A exportação tá, né? é muito é Seria interessantíssimo, é. né? O negócio ficar evidente ali, né? Para a exportação ser a gente mais já teve esse tipo de negociação. Aliás, o André falou da, da, da questão da energia, né? De baixo carbono é. é na produção como um todo. Mas nós vivemos algum, alguns anos atrás uma ameaça de boicote à carne brasileira, justamente pelos pastos feitos a partir das queimadas é, e do desmatamento. Davi, eu poderia botar mais uma coisa nessa lista, que é o seguinte... Não, pode! A gente já está em, tá em curso, que eles é, influenciam você a comparar coisas que são produzidas próximo. Porque tem menos tempo de transporte, ah, menos sim, demissão. ela fala isso, olha. Se não Conta puder do, comprar o orgânico, fornecedor local, né? Mais planta, faz a sua hortinha no telhado. E não, tal. e se você vai comprar não de é alguém, simples. que seja o cara que criou no teu próprio estado, ali perto. E isso tem ainda tem a transporte. vantagem do desenvolvimento local, é. que é que muito é. legal, porque você está gerando renda na sua vizinhança. Já falamos disso aqui, Maria. Você viu